be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the hall. You can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. And you're never gonna know if you never even try. Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the hall of fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Cruzamento para a marca do pênalti, toque de cabeça, gol! É do Atlético, Patrick! Patrick completando o primeiro toque de cabeça, o Atlético sai na frente aqui no Engenhão, 1 para o Atlético, 0 para o Botafogo. Autorizado o Raul. Partiu de perna direita, bola fechada. Patrick! Gol do Atlético! Patrick, camisa 11, 2 minutos do segundo tempo. Paranaense Patrick, aos 33 minutos do segundo tempo, jogada do Marcinho lá pela direita, Antônio Lopes vibrou muito, a torcida do Furacão comemora. Vitor Ferraz vai na passagem pela direita, o cruzamento feito, o desvio de Lincoln! Gol! O toque no Patrick, o desvio do Lincoln! Olha o Patrick, levantamento para a área, para a chegada do Lincoln, antes dele chegou. Vai escapando lá o time do Bragantino com o Patrick. Toma a bola, Patrick.
Tá valendo. Patrick levantou. Toca nela. Lincoln. Cortou o Éder. Patrick com a sobra. E aproveita bem na velocidade o Patrick para o Bragantino. Vamos ver a cobrança. Para a bola, Patrick. Perna direita para o gol. Orlando Scardelli. Bateu forte o Patrick. O Luan Poli acertou o canto. Deu aquele passinho para frente. Foi na bola, mas não achou. Patrick, tudo igual. Um para o Figueirense e um para o Metropolitano. Bateu muito bem porque o goleiro foi nela e mesmo assim não conseguiu alcançá-la. Aí o Gustavo Sauer mandou para a área, o toque de cabeça, a chance é boa! Gol! 30 minutos do segundo tempo! Olha que belo chute, que belo chute, Roberto! Que lindo gol, hein? O Metrô abre o placar com 30 minutos. Jogada do Londrina, Celcinho abriu bem o jogo, Patrick! Gol! Pela primeira vez nesta edição, um jogador marcou 3 gols em uma partida. É o atacante Patrick, do 15 de Piracicaba. Minutos em nova cobrança de escanteio, Patrick escora para o gol de Geraldo. Tudo igual no Limeirão. Já temos 45:30. Subiu, desceu, Patrick fez a individual, boa bola no Patrick! Gol do 15! Patrick, camisa 9! O nome do artilheiro, 9 na camisa, vai ali, vai comemorar, foi com a torcida, foi com o banco, vai com o Kleber Gaúcho. 46, primeiro tempo, tira o primeiro 0 do marcador, a equipe piracicabana. Cruzamento do Rodolfo, Patrick, Murilo Henrique. Rodolfo bem na marcação, acaba ficando com o Rodolfo, sobrou para o Patrick, vai para individual, abriu para o Douglas, dominou, pode fazer, bateu. Curto com o Patrick, vai o Patrick, serviu o Henrique, vai fazer o gol. Gol! Gira. O quinzista Patrick recebe cruzamento de Diego e pega de primeira na rede pelo lado de fora. O segundo 20 entra o 17 Patrick. E aí o Guiago já disse ali pro Patrick é o seguinte: o time vai ficar no 4-3-3, na frente o Rivaldinho, o Fabinho, Daniel. E ele... Já jogou no Patrick, tentou a caneta, deu certo no... Procurando alguém, agora sim joga no Patrick. Linda devolução! O cruzamento para o Fabinho! Gol! O 11 é a camisa dele, mas pode dar meio gol para o Patrick, que acabou de entrar. Que bolão que ele meteu para o Rivaldinho. Vem, Patrick! Boa bola, vem de novo, time do 15, Patrick! Bem, o time do 15. Fabinho ou Lucas Pavone? Vai o Fabinho, pé direito na bola! Gol! É mais fácil pra você. Patrick fez o giro, deixa pro Cleiton, pegou! Segundo Luiz, sai o cruzamento na grande área, o desvio, Praz! Que defesa espetacular! Com o Fabinho, com o Cardeto, jogou pra trás, pro Patrick, agora sim! Balançou! Cruzou para trás, chegou por baixo o Patrick, fechou com o Neneca, a bola foi embora, linha de fundo, está confirmando o escanteio.